Pode rir, rima não desacredita não. É só questão de tempo, o fim do sofrimento. Um brinde pros guerreiros, é por vinho, lamento. Cortez wins. UAV online. UAV online. Confirmed. Target neutralized.
reloading! Cover me, I'm reloading! UAV online. UAV online. Reloading! UAV online. Friendly Moab incoming. Standing by. UAV online. Ready for deployment. UAV online. C4.
Kill confirmed. Good job, squad.